E aí, gente, hoje eu vou falar pra vocês um filme que eu assisti que é bem tenso, assim. Ele tá, eu acho, até num nível de perturbador, que é de 2001, que é A Pianista. Não confundo com O Pianista, do Polanski. Esse é um filme bem estranho francês que traz pra nós uma professora de piano que aparentemente é super rígida, certinha. Mas ela é uma sadomasoquista e uma masoquista mesmo, uma mulher muito doida. Na verdade, esse filme eu acho que a gente tem que olhar já com um tom mais psicológico para a coisa. E eu não tive tempo, eu resolvi fazer a resenha de uma vez, mas a gente pode especular um pouco aqui, porque eu não tive. Não procurei afinco sobre teorias na internet, outros vídeos, então. Eu não sei muito bem, assim, se realmente na psicologia tem algum fundamento ou algum tipo de coisa assim. Só que esse filme nos traz muito esse negócio, assim, de psicologia e o que acontece que dá motivos para outra coisa acontecer, traumas, enfim. A gente trata da professora Érica, que ela é uma pianista de um conservatório de música, é bem famoso, e ela é uma professora boa, só que muito rígida. E ela tem ali os alunos dela, aparece ali alunos. É legal que esse filme eles falam bastante dos grandes nomes da música clássica, como Beethoven, Schubert, Schumann. Então é bem legal para quem curte, eles tocam também, isso é muito bom. Só que é um filme que ele começa a ficar um pouco arrastado e tu não entende muito bem. Porque, ok, aparece a Érica, só que ela também faz certas coisas que não condiz com aquele comportamento que ela tem no trabalho. Por exemplo, já tá isso aí na sinopse, então eu não tô dando spoiler aqui. Ela frequenta cinemas pornô que tinha na época, que tu entrava numa cabinezinha em algum lugar, uma locadora, e ficava passando ali na TVzinha. A cena já é bem peculiar, porque só tem ela de mulher entrando ali, só fica saindo uns caras e todo mundo fica olhando para ela, tipo, uma mulher tá vindo nesse cinema. E era nítido que era só mais ou menos para os homens mesmo aquilo ali. E ela fica lá e fica enlouquecida vendo os videozinhos e tal, e já mostra assim que ela é meio esquisita. Já na sinopse também a gente tem falando que a mãe dela é extremamente dominadora e ela tenta um pouco fugir disso, de ir nesses cinemas. Ela tem, eu acho, uma sexualidade reprimida, uma coisa nesse nível. E acontece que aparece um menino, um Walter, e ele começa a se exibir para ela porque ele viveu nesse mundo de música. Eu acho que ele tem uns 20 anos no máximo e ela uns quase 50, por aí, ou 40 e muitos. E aí ele começa a dar em cima dela e ela, totalmente apática sempre, demonstra que odeia guri. E acontece um monte de coisas bizarras e eu vou começar os spoilers agora, então se alguém não quiser ouvir, até o próximo vídeo. Pois é, pessoal, vamos falar agora dos spoilers. Na minha opinião, eu não sei a de vocês, comentem aí embaixo se tiverem alguma opinião divergente da minha, mas eu acredito que a psicologia, a psicanálise, enfim, ela ajuda a gente a entender o final do filme, porque foi muito sem pé nem cabeça, né? A gente tem uma mulher que tem um problema ali psicológico, ela tem uma força. Assim, de ela tem um tesão que não consegue colocar para fora, não consegue ter relações com ninguém, porque ela é extremamente antissocial, é o que parece. Ela se corta em lugares absurdos e tudo para tentar sanar aquela coisa que ela tem, aquela loucura, né? Então, eu acho que isso tudo, assim, como a mãe dela é muito dominadora, ela foi reprimindo durante a vida. Se tornou uma boa professora de piano, enfim, mas esse lado que ela tinha muito aflorado foi reprimido durante a vida. Tanto que ela dorme com a mãe dela, né, no mesmo quarto. E a mãe dela também
não deixa ela sair de casa sem ela saber onde ela tá, bate nela, enfim. É uma relação bem estranha que elas têm. E isso aí vai acontecendo. E quando ela conhece o Walter, ela escreve uma carta, porque o Walter quer ter relações com ela, né? Enfim, e ela diz: não, espera aí. Ela deixa o guri louco ali, tentando segurar a vontade dele, e escreve uma carta falando dos, tipo, 50 tons de cinza, assim, o que pode e o que não pode, naquela ideia dela que só assim que eles teriam alguma coisa. Só que o guri fica tão indignado que essa mulher tá fazendo isso com ele, porque ele nem entende o que que tá acontecendo. Ele achou até que era um joguinho dela, alguma coisa assim, que vai acontecendo umas coisas e aí a pessoa que tá assistindo acaba se perdendo, porque ele começa a perseguir ela e a tentar tratar ela como ela queria ser tratada, como ela tinha escrito na carta. Então ele começa a bater nela, ele estupra ela, ele faz tudo que ela queria. E parece que nesse momento a gente tem uma transformação do personagem do Walter para um gurizinho legal, que era carinhoso, para um monstro. Só que um monstro que ela criou, porque ela que quis criar, né, incutir nele isso. Eu não entendi muito bem essa parte. Talvez em algum site pode ter ali explicando, algum psicólogo, porque eu acho que é bem nessa parte psicológica, porque parece que ela viu que a realidade muitas vezes não é o que a pessoa realmente espera, que ela podia ter fantasias sexuais, enfim, que ela assistia, né, nos vídeos, mas que na realidade não seriam tão interessantes quanto na cabeça dela. Então, vai ver, ela se deu conta disso quando ele começou a agir daquela maneira, e aí que veio o problema. Então, o filme termina de uma forma meio, não meio idiota, mas de uma forma meio assim inexplicada, tipo, ah, ela ou morreu porque ela se esfaqueou, ou ela continuou se cortando e se automutilando por conta dessas vontades que ela tinha. Então ficou mal explicado. E a atriz que fez a Erika é uma atriz que ela é bem marcante, porque eu vi outro filme dela, que é Greta, que ela já é uma senhora, assim, e que deixa uma menina trancafiada no porão dela, que é bem bizarro. Ela é a Isabelle Huppert. Ela realmente, assim, é uma senhora de poucos amigos. Ela faz esses filmes com um personagem mais ácido, assim, mais apático, e dá muito certo nela. Então, esse filme aí vale a pena assistir se tu gosta de um filme um pouco mais arrastado e bem bizarro, assim, mas com uma explicação psicológica.